seminário aí no Ceará, o que você achou do pessoal? Explica aí como é que foi. Bom, o seminário foi muito bom, graças a Deus. Agradeço aí a galera que veio no seminário, foi um grande prazer estar aqui. Espero voltar um dia aqui, poder fazer outro seminário, conhecer a galera, conhecer mais a galera aí. Foi bom fazer amizade com todo mundo. Pô, o nível foi muito bom do seminário, gostei. Todo mundo conseguiu fazer as posições com facilidade, não teve problemas. E dessa vez eu tô ficando pouco tempo aqui, já vou ter que viajar de volta. Mas a próxima vez eu quero ficar mais tempo, poder curtir aí também com a galera, ir na praia, passear um pouco aí. Muito obrigado por ter me recebido tão bem. Foi um grande prazer estar aqui. Muito obrigado. Beleza. Rafael, diz o seguinte também, sobre as suas próximas campeonatos, eventos, competições, como é que tá o calendário teu? Parece que tá meio puxado, né, o negócio? Pô, tá puxado, graças a Deus, né, estamos tendo trabalho aí. Como que nos primeiros 6 meses antes do Mundial, a gente foca lá no treino e treina 4 vezes por dia com a galera lá em Rio Claro, os parceiros de treino lá. Então, depois do Mundial, a gente fez bastante seminário, mantendo o treino forte, mas também viajando para dar seminários, né? Aproveitar o trabalho. E, como eu falei, eu não vou ficar muito aqui, porque eu tenho uma viagem agendada. Acabei de chegar do Japão na quinta-feira, vim aqui fazer o seminário, com o maior prazer. E sábado agora eu já tô viajando pro Hawaii, tem um seminário lá. Mas, pô, vai ser legal também, show de bola. E continuando o treino aí, que no europeu a gente vai estar lá representando. Beleza. Rafael, você gostaria de dar uma mensagem aí pros atletas do Nordeste? Que o site Minha Guarda é visto pelo Nordeste todo. Tem alguma mensagem aí pro Minha Guarda? Pô, a mensagem que eu quero deixar é que, de agradecimento primeiro, todos vocês que me receberam bem aqui, o povo aqui recebe a gente muito bem, muito carinhoso, tudo muito gente boa, muito amigo. Foi um grande prazer, gostei muito e quero voltar aqui. E outra mensagem que deixo é que, cara, para tudo que você for fazer, você que está assistindo, tudo que você for fazer, não importa se é o jiu-jitsu, se é um trabalho ou outra área da sua vida, faz tudo com muita força de vontade, muita determinação, muito amor e muita fé em Deus. Se você fizer as coisas da melhor maneira possível, nada vai dar errado, com certeza vai dar certo para você. Se você plantar o bem, você vai colher o bem. Tudo que você plantar, você vai colher. Então procurar fazer tudo da melhor maneira possível, buscando a palavra de Deus, sabe? Tentar ter uma conduta correta, um caráter correto, para ser espelho para as pessoas. Rafael, parabéns para você, você é um grande exemplo. Gostaríamos de tê-lo no próximo ano aqui, se Deus quiser. Vai com Deus, que você tem um futuro brilhante. Amém, obrigado.